Qual que? Acho que vai dar na Bíblia, porque Marquinhos e José ainda não chegaram, não. A gente tem que atrás deles. Desde aquela hora de manhã que ele não chegou sim, ainda. Sim, a gente tem que atrás deles, vamos? Mas rapaz, tu sabe o que tá acontecendo aí, né? A comadre tá por aí. Será que aconteceu alguma coisa com aqueles dois? É por isso, a gente tem que ir atrás deles. Porque ela pode estar por ali. Mas rapaz, se for ela, o sítio aqui vai ficar assombrado esse final de semana, viu? Olha, então faz assim, vocês dois vão atrás dele. Daqui a 10 minutinhos, se vocês não chegar, vou lá atrás de vocês. Agora cuidado, vou sentir cheiro de fumo, assovio. Você já venha para casa, que a gente vai procurar lá junto. Separar pra encontrar ele mais rápido. É. Qualquer coisa que acontecer, tu vai direto pra casa. Tá. Eu vou por aqui, tchau. Zé, que espera. Oxe, eu vou... Mãe. Oxe, que é isso, hein? Será que é a comadre? Ai, meu Deus. Oxe. Ai, meu Deus do céu! Zé? Ô, Zé! Ô, Zé! Oxe, eu vou ir embora pra casa. Tem alguém me chamando aqui, é? Será que tem alguém por aqui? Se essa subiu, hein? Ai, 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 sai daqui, sai daqui, ai, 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 socorro, ai, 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 ai. Oxe, quem me bateu, hein? Minha escola tá toda doída. Então vai me embora. É essa aqui, hein? Cadê o menino, rapaz? Mas, rapaz, aqui tem mata amassada. Será que o menino passou por aqui? Carai! Zé! Mas, rapaz, saiu os 3, 4 agora, meu Deus do céu. Manhã vai matar a gente. Deixei aquele menino sair de casa. Mas, rapaz, catinga de fumo é essa, hein? Catinga de fumo, velho. Não acredito não, velho. Se ela pegou ele... E agora, meu Deus, como eu vou voltar pra casa? Ave Maria. Ave Maria. Meu pai do céu, Arthur. Eu vim. Meu Deus do céu, velho. Eu tô procurando o Zé desde manhã. Tu saísse, mas... Cadê o Zé do menino, hein? Que vieram procurar vocês. Eu não sei também. Uma catinga de fumo, velho. Lá atrás eu procurando, já se ouviu. O certo agora é a gente ir pra casa e aguardar. Eu não vou entrar nessa mata aí nada. Eu vou entrar nessa mata não, velho. O assunto tá sério mesmo. E ela tá por aqui esses dias, ela tá atacada. Bora-se embora. Bora. Bora-se embora, velho.